Vai que alguém aí não sabe filtrar um óleo, né? Então a gente já começa o vídeo de hoje filtrando óleo. Uma lã de aço e o seu óleo sujo. Pode ser um funil, pode ser uma peneira. Coloca e vai dar tudo certo assim, ó. Limpinho seu óleo. Meus amores, quem é você, mulher? Sou Jaqueline. Tudo bem por aí? Espero muito em Deus que sim! Gente, nosso detergente em gel fez muito sucesso, está fazendo, ajudando cada dia mais muitas pessoas. Só que ele é com soda líquida. O que que acontece? Muitos de vocês não têm acesso à soda líquida e nem sabem transformar. Coisas que eu também já fiz aí no nosso canal. Como transformar a soda em escama para soda líquida. Mas ninguém tem a obrigação de saber de tudo, né? Então hoje eu vou mostrar para vocês o nosso detergente em gel, 5 litros, com soda em escama e o melhor de tudo, sem o fouet, que muita gente também pode não ter. Que eu sei, das minhas origens, muita gente lá não usa fouet, lá nós usa é colher. De pau, se tiver, se não tiver, vai de alumínio mesmo. Só que a gente não perde a viagem do negócio, sabe? Doido você é, mulher, sua maranhense. Que a gente vive assim, ó, fazendo a diferença em todo lugar que a gente chega. No momento é pindamonhangaba que eu estou falando, tá? Um limão, nós vamos pegar essa perfeição aqui, gente. Esse cítrico aqui faz maravilhas em qualquer sabão na quantidade certa. Se botar muito, dá ruim, tá? Vou usar um limão cortadinho, bonitinho, do jeito que você quiser, com casca e tudo. Vou colocar 1 litro de água ou 2, você escolhe. Vou botar 2. 2 litros de água. Vou colocar 1, 2, 3 colheres de açúcar de manha, aquela bem generosa, sabe? Assim, ó. É pro negócio ficar bom, melhor do que já tá. E nós vamos levar isso aqui para ferver, mas é ferver mesmo para todos os óleos que tem na casca desse limão, ele se entranhar nesse chá de limão, que será na verdade uma glicerina caseira, tá? Bora lá. Voltando, meus amores. Ei, tá gostando? Ajuda aí, dá like. Bora lá. Olha só. Todo mundo aqui prontinho. Luva e máscara. Principalmente porque você vai estar usando soda em escama. Ela solta muito gases, tá? Ela ainda não está dissolvida. Então, aí é que você tem que se proteger mesmo. Principalmente nariz, boca e olho. A pessoa hoje não tá com óculos, não. Mas se tiver, ó, tá bom? O certo é o certo, o errado é o errado. A gente tem que falar, né? Bora lá, então. Vou colocar aqui, deixa eu pegar vocês, botar aqui vocês bem em cima. Gente, eu ia fazer no galão, mas eu sei que nem todo mundo aí tem um galão, né? Então, eu vou fazer no balde de novo. Se você quiser que eu faça no galão, assim, descartável, de 5 litros, deixa nos comentários, tá bom? E no final desse vídeo eu vou mostrar o resultado dessa perfeição no alumínio, tá bom? Então, bora pro nosso detergente. Eu sempre falo como primeiro água, depois a soda, tá? 200 ml de água, tá? Nós precisamos dissolver essa soda. 200 ml de água, um copo americano. Água em temperatura ambiente, vocês vão perguntar, né? E 1, 2, 3. 3 colheres de sopa de soda. Pureza acima de 90,
Dá para fazer com a outra soda 70%, pessoal? Tenta fazer com essa, que o resultado é garantido. Qualquer coisa, faz o teste com a metade da receita com outra soda, tá? É igual o álcool também. O álcool aqui é do posto, é o etanol. Qualquer coisa, você faz com o outro, o álcool 70, a metade da receita. Olha. Agora aqui, ó. É só mexer um pouco. Olha, solta um gás, gente. Terrível. Ou abençoado, né? Porque ô bichinha maravilhosa é a soda. Então, ó. Você mexeu aqui durante um tempinho. Viu que dissolveu? Está ainda muito quente. Ela esquenta muito. Você vai entrar agora com o óleo. Nós precisamos dela ainda quente com esse óleo. Então, eu vou usar 300 ml de óleo sujo. Jaqueline, posso usar óleo limpo? Pode. Só que o óleo sujo existe aqui todo o processo da fritura. Vai que a fritura tinha sal. E muitas vezes seu sabão não fica grosso por falta de sal, tá, gente? O sal, além de proteger a cor das roupas, ele também ajuda a engrossar sabão. Então, se você for fazer com óleo novo, limpinho, bonitinho, você bota mais ou menos assim uma colherzinha de sopa de sal, uma colherzinha de chá de sal, tá bom? Aqui mesmo, dentro do óleo. E você vai jogar esse óleo aqui dentro, assim mesmo, tá? Ainda com a soda quente. E nós vamos mexer aqui para que essa soda sabonifique esse óleo, tá? Esse às vezes é o diferencial do sabão que dá certo e o que não dá certo, o que fica grosso e o que fica ralo. É mexer aqui um tempinho, tá? Você vai ver que vai mudar uma cozinha aqui, ó. Já já. Então, fizemos tipo um cremezinho de leite na cor. Não tá grosso igual um creme de leite, não, mas já misturamos bem, sabonificamos o nosso óleo. Isso aqui que é a importância do começo de um detergente com qualidade, gente. Muitos de vocês aí me contaram que o detergente não virou gel. São detalhes. E aqui, meus amores, vamos colocar aqui, ó, esse álcool aqui é álcool etanol, tá? 160 ml de álcool etanol. Esse álcool você tem que comprar e usar, pois ele é abençoado. Se ele perder todos os seus, sei lá, se é gás, sei lá o que que ele tem. Eu sei que o bicho não presta. Já perdi sabão, inclusive tem até registrado no canal também, com álcool comprado e guardado. Então, quando você for fazer sabão, o álcool tem que ser novo, porque senão você vai perder seus ingredientes. Ingrediente é dinheiro e dinheiro não tá fácil de conseguir. E o nosso vídeo é pra gente economizar, fazer a diferença na vida do outro, na qualidade, na felicidade, não na tristeza. Vocês estão vendo? Pouquinho tempo, ó. A gente já consegue começar a ver uma sabonificação começando a acontecer. Porque primeiro tivemos o processo da sabonificação do óleo e da soda. Gente, muitas vezes a gente consegue fazer sabão só com óleo e soda, tá? Essa é uma coisa assim que a gente só dá um pouquinho mais de trabalho. Mas consegue, consegue. Eu tô fazendo um sabonete aí que tá no canal, que são maravilhosos. E é só com azeites.
Então, aqui, ó, começou a sabonificação maravilhosa. Tão rápido, Jaqueline, não foi rápido. Eu vou só acelerar o vídeo para que vocês tenham uma noção de como o tempo que foi, primeira etapa, que foi a soda com o óleo. Ó, essa sabonificação aqui, muita gente já começa a jogar coisa aqui dentro. Não joga. Espera um pouquinho. Nós temos sabão de 60 litros aí, né? O mais famoso do YouTube, que já ajudou mais de 1.300.000 pessoas em seus lares. E é assim, chegou nesse ponto, a gente já joga água. Mas lá é para outro tipo de sabão. Aqui nós estamos fazendo detergente, então não é o mesmo trabalho, tá? Às vezes, a pressa não é a qualidade, não andam juntos, né? Ah, e sempre que você começar a fazer qualquer coisa na vida, gente, que você quer que dê certo, se você tiver um tempinho, tipo sabão, que é como se fosse uma terapia, pra mim, eu amo fazer sabão. Eu amo, amo. Você que ama, dá like, compartilha. Então, você pode pedir para Deus segurar na sua mão, os anjos, os santos, o que você acreditar, para que venha dar certo, né? Caso você queira algo de qualidade, não importa se for no sabão, importante que seja alguma coisa que você queira muito, de coração. E olha, gente, cada vez que você mexe, ele sabonifica mais. Deixa sabonificar. Não tenham pressa, tá? Não precisa de força. Chegou nesse ponto, não deixa passar daqui, tá? Bora lá pegar nossa água que tá fervendo, nosso chá de limão. Olha, pessoal, pouquinho de chá e mexe aos pouquinho, tá? Eita, que quem viu esse vídeo outro... Viu que o celular deu pane, parou de filmar, não sei, no outro vídeo, né? Deixa eu ver se tá filmando. Tá filmando. Eita, gente. Pensa numa pessoa que ficou nervosa naquele dia. Graças a Deus que já ajudei mais de 100.000 pessoas com o nosso vídeo. Por isso que eu trouxe, porque são muitos pedidos de vocês aí querendo saber como é que faz com soda em escama, sem o fuê. Eu venho de um interior da vida aí, gente, no interior do Maranhão, e a gente sabe que nem todo mundo tem acesso a fuê, né? A mix. Então, ó... Todo mundo dissolveu. Vamos botar mais um pouquinho de chá quente. Chá quente, pessoal. E mexe. Que cheirinho de limão maravilhoso, meu povo. Olha, pense numa maravilha. Aqui a gente entra com mais um pouco de chá. E mexe. Gente, que cheiro maravilhoso de limão. Gente.
gente, pode fazer. Imagina, se com óleo sujo fica maravilhoso assim, imagine com óleo novo. Se você quiser botar essência, pode botar, não tem problema não, tá? Lembra que eu bati com fouet, para você que viu o outro vídeo? Então, aqui você vai bater com a colher. Eu ia fazer esse processo aqui no garrafão, mas aí você deixa aí nos comentários, se você quiser eu faço, tá bom? Pra você que quiser fazer. Vou chegar até o final aqui, nosso chá. Espremer o limão, que é pra não sobrar nada, pra gente usar produto de qualidade até o fim. Olha, gente, olha, gente! Olha, eu queria pedir pra você que se você gostar, você compartilha, tá bom? Me ajuda a ser luz na vida de alguém. É assim que a gente é feliz, é sendo luz. Eu amo ser luz na vida de vocês, só isso. Eu não quero ser perfeita, não. Água em temperatura ambiente, tá? Agora vamos começar. Aqui eu tenho 1,5 litros. Um pouquinho e vai. Sempre com esse carinho, meu povo. Bota um pouquinho e vai. Bota um pouquinho e vai. Mexendo. Mexeu, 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 mexeu. Pegar mais 1,5 litros. Ó. Já tá pronto nossos 5 litros de detergente, meu povo. Só que agora eu vou deixar ele esfriar, tá? A gente vê esse mel aqui, como que vai ficar. E eu mostro pra vocês o resultado. Ele frio e também quanto tempo levou pra esfriar. E se dá pra usar na hora que termina. E se limpa de verdade, desengordura. Vou mostrar tudo pra vocês, tá?
Isso significa que merece like, merece muito compartilhamento. Se você gostou, por favor, me ajuda. Seja luz na minha vida. A gente vai ser luz na vida de um monte de gente. Ninguém precisa ser perfeito. Só sendo luz já vai ajudar muito outro ser humano do outro lado. Bora fazer os testes agora do alumínio. Se pode lavar roupa, pode. Já tô até aqui, ó. Uma meia aqui sopada. Mas esse detalhe da roupa eu vou mostrar outro vídeo para vocês, tá bom? Mas a louça a gente vai ver agora. E no alumínio também. Bora lá. Feijão, olha. Olha como é que tá. Olha essa situação, meu povo. Bora ver se dá jeito?
só para tirar o excesso, tá? Bora lá agora, ó. Vocês estão vendo direitinho? Olha como é que tá a situação dessa panela, gente. Só o feijão. Preto, imunda, abençoado. Lá imunda, que comida densa, né? Olha por dentro como é que tá. Ó. Preto, daquele feijão que fica roxo. Bora ver se presta. Um pouquinho. Santo, até o próximo vídeo. Vou terminar de lavar minha louça. Tchau, gente!